E aí, pessoal? I can man. We're good. Novamente em casa, pessoal. Hoje eu vou partilhar já aqui a minha tela, porque estamos a falar da plataforma BantoBet, afiliado BantoBet. Não é para vocês apostarem, não. Não é uma casa de aposta, mas sim, vocês vão convidar pessoas. Exatamente. Essas pessoas, vocês têm 20% de comissões em cada jogada que os vossos jogadores ou vossos convidados perderem. É isso mesmo. Então, se vocês conseguem ver aqui, eu tive uma comissão num mês de dezembro, que foi ontem, já estamos em 2024, dia 31, a minha comissão foi de 8.285 kwanzas, 9 cêntimos. Então, saldo para retirada, temos aqui 31 mil kwanza. Esta plataforma tem vários vídeos aqui no canal, então não sabes abrir ainda a conta, vou deixar o vídeo aqui para vocês se registrarem, para vocês fazerem tudo. Também tem vídeos como fiz saque anteriormente. Vocês conseguem ver aqui a plataforma toda ela bonitinha, com as suas dashboards bem organizadas. Temos aqui comissões pendentes, temos aqui o CPA, temos aqui o saldo, temos aqui algumas mensagens. E temos aqui novos jogadores registrados, não registrei nenhum jogador. Comissões de ontem, como vocês veem aqui, cliques em banners. Todos os jogadores, tem 42 jogadores, apenas 4 jogadores ativos que jogam. Então, o mês passado, que no mês de dezembro, eu tive um saldo negativo, mas mesmo com um saldo negativo, consegui recuperar e tirei ainda 8 mil quase. Mas se não tivesse um saldo negativo, com certeza eu irei ganhar mais, mas é isso. Se nós clicarmos aqui em jogadores ativos, vai ver aqui os jogadores ativos, todos os jogadores ou as pessoas que eu já convidei, irão aparecer aqui. Se eu carregar, vamos carregar, e já aparece aqui. Então, são essas todas as pessoas que eu convidei com o passar do tempo. Então, vocês vão indo aí convidar, divulgando nas vossas redes sociais, Facebook, Instagram, qualquer, como também no WhatsApp, e criar os vossos grupos. Também vou criar já um grupo aqui, vou deixar o link na descrição, para que vocês possam entrar e vamos trocar nossa experiência aí, vamos convidar as pessoas, vamos colocar nesse grupo, ok? Aqui tem aqui o criador de link, fontes de marketing, biblioteca, notícias, mas nesse vídeo não irei falar disso, porque o que eu quero vos mostrar é o saque. Vou clicar aqui em saldo para fazer o saque destes 31.250,87 centavos é o que eu tenho para retirar. Se eu clicar aqui em retirada em meus pedidos, vai aparecer os saques que eu já fiz. Vamos aguardar. Estes são os saques que já foram aprovados, que caíram na minha conta: 5 mil, 1.000, 4 mil, 2 mil. São alguns saques que eu já fiz. Então vale a pena trabalhar como afiliado na BantoBet, vale a pena. E vamos aqui pressionar em retirar. Aqui em retirar já vai aparecer a transferência bancária. Vai aparecer aqui transferência bancária. Aqui já aparece o nome do titular da minha conta e o IBAN, com certeza. E agora aqui vou colocar o valor que eu pretendo sacar: 31.230 kwanza, 230 kwanza, vírgula 87 cêntimos. E depois, diz que o número é inválido. Quando vem este tipo de resultado aqui, que o número é inválido, tira a vírgula e fica assim: 31.250,87 cêntimos. E depois vamos retirar. Aqui, retirada simples, que vai ser redirecionada para o meu banco. Já está aqui, com sucesso. A retirada foi feita com sucesso e aqui o saldo está pendente. Então, depois que esse valor refletir ou chegar na minha conta, eu irei vos mostrar também nesse vídeo mesmo. Então, vamos aguardar até refletir. Finalmente, o saque, depois de 9 dias, refletiu. Hoje, no dia 10, a plataforma de afiliação da BantoBet processou o meu pagamento. E eu irei vos mostrar agora aqui no computador, vou partilhar a tela. Deixa eu já partilhar aqui para vocês poderem ter acesso. Já está partilhado. Então, está aqui, como vocês veem, o que aparece aqui, está aqui. Boa. Pagamento, salário 94, que está aqui 31.250, aí 230,87 cêntimos, dia 10 de janeiro de 2024. Eu posso pressionar aqui para ver obter um extrato aí, mas vamos ver aqui. Pagamento, salário,
Como você vê, o pagamento de salário foi de 31.230,87 cêntimos, já que o montante, o dia na qual foi transferido às 14 horas e o número da operação. Se nós voltamos aqui na conta da BantuBet, ainda está em pendente, mas o processamento já foi feito, como você vê aqui, a comissão disponível que é 31.230,87 cêntimos, ok? Conseguem ver? Então, a BantuBet paga a plataforma de afiliados, como vocês veem, no dia anterior, no primeiro dia do ano, que tinha apenas 42, já conseguimos registrar mais um jogador na plataforma. Como vocês veem aqui, o saldo neste mês já não tem nada, e está aqui, ainda está pendente, até amanhã praticamente já vão tirar, porque já efetuaram o meu pagamento. Exatamente. Então, se eu vir aqui, eu consigo tirar um extrato bancário, baixar isso em PDF, para vocês poderem ter maior certeza do que a BantuBet paga esta plataforma de afiliação. Como vocês veem aqui, está aqui, pagamento de salário, aqui, montante, e o número e o movimento da transferência. Então, é simples ganhar dinheiro com a internet. Então, se vocês gostaram desse tipo de conteúdo, eu espero que vocês se inscrevam no canal, deixem aquele like marrotão, porque aqui no canal vai ter conteúdo todas as semanas, tem sempre novo vídeo, e principalmente vídeos para vos ajudar a ganhar dinheiro na internet, gerenciamento de carteira digital, marketing e importação. Você encontra tudo aqui neste canal. Então não hesite em nos puxar no nosso WhatsApp, seguir nas nossas redes sociais como o Facebook Renda Extra Natal e no Instagram Natal de Souza 5DE, essa aí, nossa tag no Instagram. Então, siga-nos todas as redes sociais e adira ao nosso curso de importação, social media, que está em promoção neste exato momento, por mês, 7 mil kwanza. Então, durante um mês, vais ter aula e acompanhamento, tudo transmitido no Google Meet. Vamos intercalar aí. Então, vos aguardamos, que nos resta dizer o nosso. Arigato gozaimasu.